Boa tarde, sejam muito bem-vindos à Tertúlia Literária do Instituto Federal de Brasília, Campus Riacho Fundo. Hoje é 15 de fevereiro de 2023. Eu sou o professor Alex Arlen, com o professor Rafael Voigt, coordeno as atividades deste projeto, que realiza neste segundo semestre letivo de 2022 o ciclo de leituras Legenda Áurea, Vida de Santos. O ciclo de leitura tem por objeto a obra homônima de Jacopo de Varazze. Hoje realizaremos o segundo encontro da sequência de leituras que intitulamos Mártires e Apóstolos. Neste vídeo, dedicado à figura de São Pedro, realizaremos a leitura dos episódios de Pedro e do mago Simão, e também do episódio de Elimas, né, contra Paulo, ambos no Novo Testamento, e a leitura e análise da geografia de São Pedro na Legenda Áurea. Então, vamos dar início as nossas atividades de hoje. Você quer fazer algumas considerações iniciais aí sobre a figura de São Pedro? Não, na verdade, eu só gostaria de dizer mesmo que eu fiquei assim surpreso com a quantidade de menções a Pedro no Novo Testamento, principalmente ali nos quatro evangelhos. Dali já poderia ser assim um ponto de partida interessante perceber essa trajetória desse apóstolo até esse momento, assim, vamos considerar, da apoteose dele, o surgimento desse santo, dessa figura, dessa santidade, como retratada pelo Varazze na Legenda Áurea. Mas como a Desculpa. gente vai seguir mais ou menos essa estrutura, né, até tocando ali no Novo Testamento, então pouco a pouco a gente vai pincelando também algumas passagens que talvez reforcem aí a relevância também dessa figura. Sim, concordo. Bem, eu pelo menos não estou realizando aqui neste encontro, né, o programa de estudos que me parece seria o mais correto e o mais enriquecedor para a gente fazer esse estudo. Até por conta do tempo, o capítulo é um capítulo um pouco mais robusto. A parte que nós leremos, né, é uma parte interessantíssima, mas é uma parte longa, então não. A gente tem que fazer as nossas escolhas para fazer aqui a nossa atividade, né? Mas eu vou dar aqui a dica para quem quiser se aprofundar na figura de Pedro. Eu acho que algumas coisas seriam interessantes fazer. A primeira é fazer esse recenseamento da figura de Pedro no Novo Testamento. E aí, lembrando que ele é uma figura com forte presença nos evangelhos, né, nos quatro evangelhos, ele tem uma forte presença. Mas ele também tem uma fortíssima presença no livro de Atos, mais ou menos. Dá para perceber, inclusive, que o livro de Atos, embora ele narre os atos, né, de vários apóstolos, é perceptível a predominância de duas figuras. A primeira metade do livro, né, a figura que se destaca, sem a menor sombra de dúvidas, é o apóstolo Pedro, ao passo que na segunda metade, o apóstolo Paulo. Né? Dá para perceber isso. Se você fizer, por exemplo, você pode pegar uma Bíblia que tenha os títulos das partes, né? E vai lendo só os títulos para você ver o número de vezes em que Pedro é o protagonista do episódio e também no, mais, da segunda metade, né? O número de vezes em que Paulo é essa figura. Há uma carta também que é atribuída ao apóstolo Paulo, há algumas menções de Paulo também nas cartas de. Desculpa, há uma carta atribuída ao apóstolo Pedro. Falei Paulo, né? Ao apóstolo Pedro. Se eu não me engano, aliás, eu acho que são duas cartas, né? Primeira Pedro e segunda Pedro. Não posso estar enganado, mas, salvo engano, são duas cartas. E há também menções ao apóstolo Pedro em algumas cartas do apóstolo Paulo. Além disso, Só para confirmar, são duas epístolas de São Pedro. Duas epístolas, São Pedro. E, além disso, há também uma literatura apócrifa referente à figura de Pedro. E, salvo engano, há inclusive um evangelho de Pedro. Pedro também é uma figura que aparece com bastante centralidade em outros textos apócrifos, como, por exemplo, um dos textos que eu li, é da Ascensão da Virgem Maria. Ele é uma figura, né, também bastante central. Então, isso tudo dá o peso, né, a importância desta figura no cristianismo de forma geral, mas também como toda essa literatura foi produzida ali, né, no primeiro, segundo século, essa a que eu me referi agora, né, no primeiro e segundo século da era cristã, né, a gente nota também
a centralidade dessa figura naquelas comunidades, né, protocristãs, digamos assim. Então, esse seria um programa de estudos da figura de Pedro, né, que acho que seria mais apropriado para depois que a gente pudesse fazer a leitura da geografia aqui e perceber, né, como que essa figura vai evoluindo, né, assim como nós fizemos com a figura de Maria, por exemplo, né? Infelizmente, não haverá tempo para a gente fazer todo esse programa aqui. Eu acho que seria uma tertúlia inteira só para fazer só para fazer isso, né? Então, a gente vai ter que abreviar as coisas e vamos nos concentrar nesses dois episódios aqui do Novo Testamento. No primeiro, os dois episódios, eles têm como antagonistas, né, magos, né, ou mágicos, a depender da tradução, né? Nós veremos que essa figura, a figura do mago, é uma figura importante naquele imaginário. Até um livro aí, escrito recentemente pelo André Leandro Leonardo Leandro Chevitarese, historiador, que se ocupa do estudo assim, do Novo Testamento, né, e do cristianismo dito primitivo, que se chama Jesus, o Mago. Ele sai com essa tese, que não é uma tese dele, na verdade, né, ele está apenas divulgando uma corrente de investigação sobre o Jesus histórico, né, a corrente que advoga um Jesus terrorista, um revolucionário, né, por exemplo, tem um livro chamado Zelota, do Reza Aslan, interessantíssimo, inclusive, recomendo fortemente, e há uma outra corrente também que procura definir Jesus como uma espécie de mago curandeiro daquela época, né? Então, seria o mago ali, como a gente vai ver, o mágico, não é? Não é, é uma figura mais assim, digamos, próxima do curandeiro, aquele que, né, que realiza certos milagres associados à cura de certas doenças. Então, essas duas passagens do Novo Testamento que nós leremos hoje, elas têm como antagonista a figura de um mago. Na primeira, Pedro é o protagonista que antagoniza com Simão, o mago, e na segunda, Paulo, né? Eu selecionei as duas porque me parece, e aí vamos contar aí com a avaliação do professor Rafael e dos demais aí, o que vocês acham, né? Me parece que há repercussões dessas duas narrativas na a geografia que Varazzi faz do apóstolo Pedro. Então, sem mais demora, vamos iniciar aqui a leitura. Vou começar aqui no Atos, capítulo 8, a partir do versículo 9. E estava ali um certo homem chamado Simão, que anteriormente exercera naquela cidade a arte mágica, e tinha iludido a gente de Samaria, dizendo que era um grande personagem, que era uma grande personagem, ao qual todos atendiam, desde os mais pequenos até o maior, dizendo: este é a grande virtude de Deus. E atendiam-no a ele, porque já desde muito tempo os havia iludido com artes mágicas. Mas como crescem em Filipe, que lhes pregava acerca do reino de Deus e do nome de Jesus Cristo, se batizavam tanto homens como mulheres. E creu até o próprio Simão, e sendo batizado, ficou de contínuo com Filipe. E vendo os sinais e as grandes maravilhas que se faziam, estava atônito. Os apóstolos, pois, que estavam em Jerusalém, ouvindo que Samaria recebera a palavra de Deus, enviaram para lá Pedro e João, os quais, tendo descido, oraram por eles para que recebessem o Espírito Santo, porque sobre nenhum deles tinha ainda descido, mas somente eram batizados em nome do Senhor Jesus. Então lhes impuseram as mãos e receberam o Espírito Santo. E Simão, vendo que pela imposição das mãos dos apóstolos era dado o Espírito Santo, lhes ofereceu dinheiro, dizendo: dai-me também a mim esse poder, para que aquele sobre quem eu puser as mãos receba o Espírito Santo. Mas disse-lhe Pedro: o teu dinheiro seja contigo para a perdição, pois cuidaste que o dom de Deus se alcança por dinheiro. Tu não tens parte nem sorte nesta palavra, porque teu coração não é reto diante de Deus. Arrepende-te, pois, dessa tua iniquidade e ora a Deus, para que porventura te seja perdoado o pensamento do teu coração, pois vejo que estás em fel de amargura e em laço de iniquidade. Respondendo, porém, Simão disse: orai vós por mim ao Senhor,
para que nada do que dissestes venha sobre mim. Tendo eles, pois, testificado e falado a palavra do Senhor, voltaram para Jerusalém, e em muitas aldeias dos samaritanos anunciaram o Evangelho. Então, uma rápida comentário sobre esse episódio, né? Como é próprio da literatura neotestamentária, né? Especialmente aquela literatura focada, digamos assim, de caráter narrativo, ela se concentra em certos episódios que são narrados de forma muito sucinta, muito direta, e às vezes até, em alguma medida, nos parece incompleta a narrativa. Você fica querendo saber, por exemplo, no final, depois que Simão pede para que Pedro ore por ele, Pedro ora por ele, né? Então, resta-se uma impressão de que falta uma finalização para esse episódio, como é muito comum nas narrativas. Outra coisa também que é comum nesse tipo de narrativa é que a parte, as figuras de que já temos conhecimento, como no caso aqui Paulo e João, né? Paulo, não, desculpa, Pedro e João, principalmente Pedro, né? De que já temos conhecimento dos evangelhos e de outros episódios do evangelho, nós temos muito pouca informação para formar uma imagem das demais personagens, por exemplo, desse mago Simão. O que nós sabemos é que ele praticava magia, ouvindo a pregação de Filipe, se converte, depois, vendo Pedro batizar, né, hoje a gente diria assim, né, não é a linguagem aí da Bíblia, vamos respeitar, né, não vou usar batizar pelo Espírito, mas para não, digamos assim, né, projetar sobre o texto, né, uma categoria que é mais recente, né, mas que aqui ele fala de dar o Espírito Santo, né, por meio da imposição das mãos, ele oferece dinheiro a Pedro para receber também esse dom, né. A narrativa não explica por que razão ele gostaria de receber esse dom. Há depois apenas a advertência de Pedro, que se dirige sobre ele acusando-o de iniquidade. E depois um aparente arrependimento da parte de Simão, e a narrativa aí se encerra. Então veja que é muito difícil, para não dizer impossível, você formar uma imagem mais bem detalhada da figura de Simão. O que é muito próprio dessa narrativa, desse tipo de narrativa do Novo Testamento. Você quer observar mais alguma coisa, professor? Sim, logo de início, Alex, eu acho interessante assim uma transição entre nosso último encontro e esse. Na verdade, a gente parou o último encontro aqui, seguindo as nossas leituras dos Atos dos Apóstolos, né, sobre o apedrejamento de Estevão, lá no capítulo 7, e a gente agora está no capítulo 8 de Atos, né, e um pouco antes. Tem a seguinte narrativa. Ora, Saulo estava de acordo com a sua execução. Naquele dia, desencadeou-se uma grande perseguição contra a igreja de Jerusalém. Todos, com exceção dos apóstolos, dispersaram-se pelas regiões da Judéia e da Samaria. Entretanto, alguns homens piedosos sepultaram o Estevão, fazendo grandes lamentações por ele. Quanto a Saulo, devastava a igreja, entrando pelas casas, arrancava homens e mulheres e metia-os na prisão. Aí, logo em seguida, como em regra, né, esses textos não situam com precisão essa cronologia histórica, nós acreditamos que as coisas estão encaixadas dentro dessa narrativa, né? Após essa dispersão, houve então aqueles que estavam ali naquela região da Samaria e que se depararam então com esse personagem, que para o qual nós daremos aqui um enfoque por conta da leitura da Legenda Áurea e do capítulo 84, lá, dedicado a São Pedro, o apóstolo. É por isso que a gente começa, então, por aqui. E o que me chama a atenção, Alex, é a questão do nome. Eu estou igual o Varazzi agora, né? Etimologia do nome. Porque gera um confronto já entre nomes, né? Essa dicotomia entre um Simão, que é o Simão Pedro, mas o nome dele mesmo é Simão, né, que é o apóstolo Pedro, o nome Pedro sendo dado pelo próprio Cristo, né, e daí também essa grande relevância, né, como narrado lá, por exemplo, no capítulo 1, né, no capítulo 1 do Evangelho de João, né, em que o Cristo, então, diz que ele seria, né, Pedro, né, Cefas, né, o chefe, a pedra fundamental, alguma coisa com esse mesmo significado.
E aí surge esse confronto entre um outro Simão, que é Simão o Mago. Então, nesses embates, nesse contraste, é que vai se alicerçar também essa narrativa de Varazze. Mas o que é interessante é que Varazze ele não dá propriamente tanta atenção a esse fato, né? A esse fato aqui que está narrado em Atos dos Apóstolos, mas sim no momento em que Pedro já está em Roma. E depois, quando a gente chegar, então, na leitura da Legenda Áurea, que a gente vai ter novos elementos aí para confrontar essa figura. Nesse momento inicial, em que ele está nessa região de Samaria, e no momento em que ele também, assim como Pedro, se desloca, né, no tempo e no espaço para Roma. Seria esse o comentário, Alex, preliminar. Uma coisa interessante de se notar é que na a geografia de Estevão, que nós lemos no último encontro, Varazze caracteriza aquele o apostolado de Estevão, né, sob a insígnia da guerra, né? Ele diz assim, né, ela tem um aspecto da guerra. E eu acho que isso, na verdade, pode ser até assim, estendido para o apostolado de forma geral. Num certo sentido, o apostolado é uma espécie de guerra que você trava contra as potestades malignas, né, e contra a idolatria. E nessa guerra, então, você tem, digamos, as batalhas, os combates, né, que se travam. E aí, note-se que há dois tipos de, digamos assim, de antagonistas, né, que se apresentam nessas batalhas. É muito comum que você tenha algumas figuras personalizadas, digamos, como Simão, como Elimas, né? Então os confrontos se travam nessas figuras, mas há um outro tipo de figura, digamos, que aparece com muita frequência, que é o povo ou uma assembleia. Então muitas vezes, né, o apóstolo é perseguido pelo povo, o povo o apedreja, ou então ele precisa se defender diante de uma assembleia, né? Então como que no livro de Atos, por exemplo, você percebe claramente esse tipo de movimento em que os apóstolos ora entram em conflito com um indivíduo, ora entra em conflito com uma Entidade assembleia, coletiva. uma entidade, exatamente, uma entidade coletiva, mas sempre, digamos, reforçando esse aspecto belicoso, esse aspecto próprio do pugilato, digamos assim, né? E aqui nós estamos diante de em um desses episódios em que Pedro, né, enfrenta ali uma figura individualizada. Mas eu estou tratando disso porque a geografia de Varazze, esse aspecto da guerra vai ganhar contornos muito mais dramáticos. Sim, e você tocou num ponto aí que é uma das características centrais também da obra, já destacada pelo Hilário Franco, né, e que nós, no início, né, desse projeto, também ressaltamos a nossa posição, que é a questão do belicismo, né, essa guerra entre o bem e o mal. Então, eu acredito que esse seja um dos mais significativos exemplos dentro dessa obra, né, dada a extensão e a magnitude dessa geografia de São Pedro, certamente uma das maiores aqui, né, no quadro geral, e a importância que ele dá mesmo a esse embate. Bem, vamos realizar então a leitura aqui do segundo fragmento que nós selecionamos no Novo Testamento, o capítulo 13, os versículos, a partir do versículo 4. Capítulo 13. O episódio ocorre como parte da narrativa que relata a primeira viagem missionária do apóstolo Paulo. Você está vendo aí o ponto de cisão, Alex, que você mesmo destacou logo de início, né? Essa divisão entre os Atos dos Apóstolos, com uma ênfase em Pedro, que desde o início dos Atos, ali já com um discurso também famoso, e aqui exatamente esse ponto, né? Essa cisão já passando para o apostolado aí de Paulo, né? Sim, exato. Vamos lá, então. Aqui, ó. Elimas, o encantador. Essa tradução aqui, né? O encantador. E assim estes, enviados pelo Espírito Santo, desceram a Seleucia, e dali navegaram para Chipre. E chegados a Salamina, anunciavam a palavra de Deus nas sinagogas dos judeus, e tinham também a João como cooperador. E havendo atravessado a ilha de Pafos, acharam um certo judeu, mágico, falso profeta, chamado Bar-Jesus,
o qual estava com o procônsul Sérgio Paulo, varão prudente. Este, chamando a si Barnabé e Saulo, procurava muito ouvir a palavra de Deus, mas resistia-lhes Elimas, o encantador, porque assim se interpreta seu nome. Procurando apartar da fé o procônsul. Todavia, Saulo, que também se chama Paulo, cheio do Espírito Santo e fixando os olhos nele, disse: ó filho do diabo, cheio de todo engano e de toda malícia, inimigo de toda a justiça, não cessarás de perturbar os retos caminhos do Senhor? Eis aí, pois, agora, contra ti a mão do Senhor, e ficarás cego, sem ver o sol por algum tempo. No mesmo instante, a escuridão e as trevas caíram sobre ele, e andando à roda, buscava a quem o guiasse pela mão. Então, o procônsul, vendo o que havia acontecido, creu maravilhado da doutrina do Senhor. Esse episódio ele tem alguns elementos que eu achei interessante, pelo seguinte: além do fato de ele também ser um episódio que tem por antagonista, né, um mago, mágico ou encantador, né, seja qual foi a tradução, há também o fato de que o episódio ele se dá, digamos assim, ele se dá com um personagem importante da administração romana. Então, digamos assim, você já tem aí um elemento interessante do que procura já vincular, digamos, a palavra de Cristo chegando aos elementos da Roma, de Roma. Embora ele diz assim, ó, que eles foram pregar e lá eles pregavam nas sinagogas dos judeus, mas eles pregavam também para o procônsul. Né? Então, há esse elemento é uma figura importante no quadro administrativo romano, né? Então, é interessante já notar a participação desse personagem. Há também aqui uma coisa que pode até, digamos, a gente pode até admitir como sugestão no primeiro episódio, mas aqui aparece uma muito mais clara e explícita, que é o vínculo que Paulo faz entre o mago e o demônio. Então, ele diz assim, né, que ó filho do diabo, cheio de todo engano e de toda malícia. Então aqui, a figura do diabo já aparece mais fortemente, como que, digamos assim, por trás, manipulando, né, a figura do mago. Coisa que não aparece tão fortemente, pelo menos lá no primeiro episódio. E o fato também de que o mago aí, ele recebe uma punição pelos seus atos, né? No caso, ele fica cego. Então, a punição, o fato de que há participação de um elemento do poder administrativo romano e o vínculo mais forte que se forma entre a figura do mago e do diabo são três elementos que nós vamos perceber com muita clareza na geografia do Varazze. Quer destacar mais alguma coisa, Rafael? Eu vou precisar só atender ali o interfone e já volto. Beleza, tranquilo. Bem, então, esses são os elementos aí que eu gostaria de destacar desta passagem. Vamos agora iniciar, então, a leitura da geografia do Varazze. Vou fazer a troca da projeção aqui. Você quer fazer um comentário antes de eu avançar aqui? Embora o nosso enfoque não seja propriamente a figura de Paulo, Alex, eu achei interessante aqui na Bíblia de Jerusalém uma notinha sobre essa narrativa de Atos, especialmente nesse ponto em que começa-se a nomear o apóstolo não como Saulo, mas como Paulo. E aí colocam a seguinte nota: os judeus e orientais em geral adotavam também um cognome, de acordo com o costume do mundo greco-romano. João usava o cognome de Marcos, José Barsabás, o de Justo, Simeão, o de Níger, Tabita, o de Dorcas. Pela primeira vez, Lucas, a ele se atribui, né, a escrita aí dos Atos, dá aqui a Paulo seu cognome romano, que será o único com que o designará doravante. Transfere também Paulo para o primeiro plano. Não é mais o auxiliar de Barnabé, mas o verdadeiro chefe da missão. Essas figuras de Pedro e Paulo, elas vão se cruzar muito. Sim. E talvez depois ali, mais para frente, quando a gente estiver lendo o Varazze, talvez eu faça algumas consultas lá no capítulo de Paulo também.
Acho que tem algumas confluências. É interessante, porque também na geografia de Várzea, as duas figuras, né, parecem ser fortemente vinculadas, né? E certamente são duas figuras assim de proa no assim, na comunidade dos santos católicos, né? E esse, em relação ao nome também é interessante, né? Porque o mago, ele é nomeado lá em cima por Par Jesus, que provavelmente deve ser o seu nome de origem judaica, né? E depois ele fala de Elimas, né? Ele diz que é isso que significa, né? Elimas. Então, provavelmente também deve ser a versão romana do nome, talvez. Precisaria fazer aí uma investigação mais detalhada. Tem alguma nota aí na Bíblia sobre o nome dele? Não, não. Aqui na tradução ele só coloca assim, Elimas, dentro desse trecho que você leu, né? Elimas, porém, o mago. Assim se traduz o seu nome, né? Não tem aqui nenhuma nota explicativa quanto a isso. É porque nessa tradução que você acabou de ler, ele falava do encantador, né? Eu acho que nos interessa muito essa palavra, né? Marcar bem essa palavra, o mago ou o mágico. Sim. Seria interessante, opa, seria interessante a gente tentar identificar essa palavra no original, né? Como é que ela aparece lá na Bíblia hebraica? E o significado dela mais próprio aquela cultura, né? Daquela circunstância cultural, melhor dizendo, né? Porque isso é interessante. Às vezes a gente tem uma percepção da figura que já é bastante contaminada pela própria, digamos assim, história da palavra que foi sofrendo mutações durante, né, o tempo. Esses dias, por exemplo, eu estava ouvindo uma explanação sobre as palavras do Antigo Testamento que são traduzidas por profeta, né? Na verdade, são três, haveria três palavras, digamos assim, que designariam figuras sociais bastante distintas uma em relação às outras, inclusive, né? Tem o profeta vinculado ao rei, tem o outro profeta que é, digamos, que ele é o antagonista do rei, então ele fala em nome do povo, digamos assim, né? E tem também um profeta que seria uma figura mais. O sujeito até usa essa comparação, né? Ele seria o pai de santo de hoje, sabe? É aquela figura que domina certos ritos mágicos também associados à cura, e que, por isso, ele é muito popular, né? Entre as pessoas mais pobres da população, né? Bem. Vamos então iniciar aqui a leitura da geografia no livro de Varazze, é o capítulo 84, destinado a São Pedro Apóstolo. Você pode ler aí, cara, essa primeira parte aqui da. Vamos lá. Pedro teve três nomes. O primeiro, Simão Bar Jonas. Simão quer dizer obediente, ou aquele que se entrega à tristeza. E Bar Jonas, filho de pomba. Porque em sírio, Bar é filho. E em hebraico, Jonas significa pomba. De fato, ele foi o obediente. Quando Cristo o chamou, obedeceu à primeira ordem do Senhor e entregou-se à tristeza quando renegou Cristo. Ele saiu e chorou amargamente. Foi filho de pomba porque serviu a Deus com simplicidade de intenção. Seu segundo nome foi Cefas, que significa chefe ou pedra, ou aquele que proclama. Chefe porque teve primazia na prelatura, pedra por causa da firmeza de que deu prova em seu martírio. Aquele que proclama devido à constância da sua pregação. Seu terceiro nome foi Pedro, e quer dizer conhecedor, descalço ou dissolvedor, por ter conhecido a divindade de Cristo ao dizer: Você é Cristo, Filho de Deus vivo. Por ter se despojado de todo afeto pelos seus e de toda obra morta e terrestre ao dizer: Deixamos tudo para segui-lo. Por ter nos soltado dos grilhões do pecado. Com as chaves que recebeu do Senhor. Também teve três apelidos: Simão Joana, que significa beleza do Senhor. Em segundo lugar, Simão de João, que quer dizer a quem foi dado. Em terceiro, Simão Bar Jonas, que quer dizer filho de pomba.
Por esses três apelidos, devemos entender que possui beleza de costumes, dons de virtude e abundância de lágrimas, já que a pomba geme em vez de cantar. Quanto ao nome Pedro, foi-lhe dado por Jesus quando disse, como está em João, capítulo 1, você se chamará Cefas, que quer dizer pedra. Depois, conforme Marcos, capítulo 3, deu a Simão o nome de Pedro. Por fim, confirmou esse nome, como se diz em Mateus, capítulo 16. Também digo que você é Pedro, e que sobre esta pedra edificarei minha igreja. Seu martírio foi escrito por Marcelo, pelo Papa Lino, por Egésico e pelo Papa Leão. Bem, aí mais uma vez diante de uma etimologia, né, que vai reforçando a ideia, né, de que o santo, na verdade, já faz parte de um grande plano divino, desde a designação do seu nome, né? Bem, fora isso, você quer fazer mais algum comentário aí, assim, em relação à etimologia própria do nome dele? Eu acho que a gente poderia seguir, Alex, e tentar construir essas relações da etimologia com a própria narrativa do Varazzi, para ver se ele confirma mesmo cada um desses pontos ou alguns desses pontos. Sim, é boa. É verdade. Algumas pelo menos, há uma confirmação, assim, né? Então, eu vou fazer a leitura aqui dessa. A gente vai ler só os dois primeiros parágrafos da primeira parte, uma parte mais longa. Na verdade, porque a gente vai se dedicar a uma parte mais longa, que é a segunda parte, mas aqui eu acho interessante porque ele faz uma espécie de sumário aqui da vida de Paulo, né? Especialmente no segundo. O segundo parágrafo, que seria uma espécie de Atos de Paulo, um grande sumário dos Atos de Paulo. De Paulo, nossa, eu estou falando Paulo, Pedro, meu Deus do céu, eu estou com Paulo na cabeça. Pedro foi, dentre todos os apóstolos, o que teve maior fervor, porque quis conhecer aquele que traía o Senhor. E se o tivesse conhecido, diz Agostinho, o teria dilacerado a dentadas. É por isso que o Senhor não queria revelar o nome desse traidor. Crisóstomo também diz que, se ele tivesse dito aquele nome, Pedro teria se levantado e o trucidado na mesma hora. Aqui faz referência Ah, a. não, aqui tem que fazer uma pausa e muitos comentários. Alex, pode começar, depois eu quero comentar também. Não, então comente aí, porque o meu comentário era que eu não encontrei esse fragmento nas narrativas evangélicas, né? Então, faça seu comentário aí. Depois a gente pode procurar, mas ela existe. Depois eu vou conferir aqui, eu andei separando alguns trechos. Mas assim, o primeiro ponto é quanto a essa característica do traidor, não é? Porque o próprio Pedro foi aquele que negou o Cristo por três vezes. Ele, de certa forma, ele também não foi fiel ao Cristo, né, como se imaginaria, mas o próprio Cristo, né, pelos seus dons de um profeta, dentre os maiores, né, já, pelo menos considerando, né, a legitimidade das narrativas evangélicas, já sabia que ele negaria, não é? E aqui a gente até poderia ler, por exemplo, em Lucas, né? É a predição da negação de Pedro. Ele, porém, lhe disse: Senhor, estou preparado para ir contigo tanto para a prisão quanto para a morte. É no capítulo 22, a partir do versículo 33. Mas ele disse: Pedro, eu te digo, hoje não cantará o galo até que negues três vezes me conhecer. O que de fato depois se confirma, e no meu modo de ver, é uma traição, né? E aí, quando Agostinho, né, faz essa menção a esse Pedro, né, um tanto quanto raivoso, capaz de dilacerar dentadas, o traidor, aquele que trairia o Cristo, né, me parece assim até um pouco contraditório, né, dentro dessas questões aí das negativas e da negação. Aí é por isso que o Cristo, né, não queria revelar o nome desse traidor. Mas existe mesmo essa passagem, Alex. Eu não sei se é na última ceia que há uma revelação assim sutil, né, de quem seria aquele traidor.
Não, a revelação eu encontrei, por exemplo, em Aham. Marcos, não é? Em Marcos, no capítulo 14, a partir do versículo 17, ele diz assim, ó: ao cair da tarde foi com os 12. Quando estava à mesa e comiam, disse Jesus: em verdade vos digo que um dentre vós, o que come comigo, me trairá. E eles começaram a entristecer-se e dizer-lhe um após o outro: porventura sou eu? Respondeu-lhes: é um dos 12, o que mete comigo a mão no prato. Pois o filho do homem vai, como está escrito, a seu respeito. Mas ai daquele por intermédio de quem o filho do homem está sendo traído. Melhor que não fora. Não, desculpa. Melhor lhe fora não haver nascido. E aí continua a narrativa aqui, e em nenhum momento há essa menção de que É, Pedro tenha. em João, Alex, no capítulo 13, tem assim uma passagem. Simão Pedro, então, acena para ele para perguntar quem seria aquele a respeito de quem está falando. Ah, Desse modo, recostando-se sobre o peito de Jesus, diz a ele: Senhor, quem é? Aí responde Jesus: é aquele a quem eu mergulhar o pedaço de pão e lhe der. mas então, nesse caso, João 13. Vou até encontrar aqui também na minha. Beleza. Resumo do ensino. O traidor indicado. É. Ditas essas coisas, angustiou-se Jesus em espírito e afirmou: em verdade, vos digo que um dentre vós me trairá. Então os discípulos olharam uns para os outros, sem saber a quem ele se referia. Ora, ali estava aconchegado a Jesus um de seus discípulos, aquele a quem ele amava. E esse fez Simão Pedro sinal, dizendo-lhe: pergunta a quem ele se refere. Então aquele discípulo, Simão Pedro, né? Isso. Reclinando-se sobre o peito de Jesus, perguntou-lhe: Senhor, quem é? Jesus respondeu: é aquele a quem eu der o pedaço de pão molhado. Tomou, pois, um pedaço de pão, e tendo-o molhado, deu a Judas, a filho de Simão Iscariotes. Bem, então Simão não trucidou Judas porque não quis, porque Jesus. Pois é, muito estranho essas palavras, então, de Agostinho, né? O que pode mostrar, o que pode, na verdade, é indicar algumas coisas. Porque, na verdade, sim, primeiro a gente tinha que ir lá em Agostinho, né, fazer a consulta para saber se Varaz está citando corretamente Agostinho, né? Tendo citado corretamente Agostinho, aí a gente parte para as hipóteses, né? A primeira que eu formularia é: esse fragmento, então, pode ser um objeto de interpolação. Ou seja, a época de Agostinho, ele tinha uma redação, pelo menos uma redação, digamos, mais popular, que depois sofreu alterações. Essa seria É, uma possibilidade. ou a depender do evangelho que está sendo considerado, né, para essa leitura, não tem essa complementação, né? Pelo menos só É. encontrei em João, né, essa questão, Isso. essa sutileza, né, de mergulhar o pão, entregar aquele que Isso. vai É. trair. Poderíamos levantar essas outras hipóteses aí, né? Talvez Agostinho estivesse referindo a, digamos, a narrativa análoga em outro evangelho. A gente precisaria pesquisar direitinho para verificar, né? Porque acho que eu tinha notado aqui, acho que era, deixei para pesquisar depois e acabei que me enganei, mas eu tinha notado que eu não achei, eu não encontrei este episódio narrado, né? No, nos evangelhos. Mas você me ajudou aqui agora. Bem, de todo modo, eu acho que é interessante aí a narrativa, esse fragmento aí do Varazze, porque ele procura, digamos assim, firmar, né, por meio de uma imagem bastante forte, né, o tipo de relação que Pedro tinha com Jesus, né? Nossa, teria sido capaz de trucidar o traidor, né? Vamos avançar? Quer fazer mais algum comentário? É interessante, assim, nesse primeiro tópico, né? Como ele começa a desenhar um perfil de Pedro, para mim, pelo menos, assim, é um tanto quanto assustador, né? Ele ter essa postura, assim, né? Sendo que é aquele que fraquejou diante de algumas circunstâncias, como eu estava falando, dessa negação, né? Então, realmente, a gente deveria conhecer essa fonte que o Varazze consulta.
Mas eu imagino que seja, eu acho assim, que são circunstâncias distintas. Eu não ficaria surpreso, acho que não haveria contradição se, digamos assim, de observar essa aparente dupla conduta de Pedro. Porque na primeira, peraí, desculpa aí, cara, só porque eu só me ligando aqui agora. No primeiro episódio, ele tá entre os dele, entre os amigos dele. Digamos assim, então é mais fácil. E aí eles seriam, digamos assim, seriam 11 contra 1, apenas um traidor. Então ele estaria, de alguma forma, expressando, digamos, um afeto que seria de 11 contra 1. É mais fácil ser corajoso nessa circunstância do que ser corajoso na circunstância em que ele negou Jesus, em que ele poderia ser preso, em que ele poderia, né? Mas, salvo engano, ele também participa de um episódio, que aí, digamos, é um episódio intermediário, que é na hora que Jesus está sendo preso. E não sei se é ele que fere um dos centuriões, vai prender Jesus. Você lembra desse episódio? Sim, eu passei por ele também. Deixa eu ver se eu anotei aqui. A gente pode até fazer a leitura. Também É. me mostra assim um perfil diferente, né, de Pedro. Sim. Quando você procura aí, deixa eu só. É, se eu não estou enganado, está lá em João também, ali pelo capítulo 18. É, então Simão Pedro, tendo puxado uma espada, golpeou o servo do sumo sacerdote, cortou-lhe a orelhinha direita. Então, Orelhinhas. mas essa anotação que eu fiz não é propriamente da Bíblia de Jerusalém, é de uma outra tradução do Novo Testamento. Eu queria consultar agora aqui mesmo no capítulo 18 aqui da Bíblia de Jerusalém. 18, de qual É. evangelho? João? João, é 18:10. 18:10. Então Simão Pedro, que trazia uma espada, tirou-a, feriu o servo do sumo sacerdote, a quem decepou a orelha direita. O nome do servo era Malco. Jesus disse a Pedro: embainha a tua espada, deixarei eu de beber o cálice que o Pai me deu. Não, é uma pergunta. Deixarei eu de beber o cálice que o Pai me deu? Aqui assim, nessa relação que eu tenho. Então Simão Pedro puxou da espada que trazia e feriu o servo do sumo sacerdote. Na verdade, é o servo do sumo sacerdote, não é o centurião romano, né? Servo do sumo sacerdote, cortando-lhe a orelha direita. E o nome do servo era Malco. Mas Jesus disse a Pedro: mete a espada na bainha. Não beberei, porventura, o cálice que o Pai me deu? Bem. Tá aí controvérsias a respeito Da da figura. personalidade da figura de São Pedro. Eu acho que. Digamos assim. Supondo que. Partindo da premissa de que há um fundo de verdade nessas narrativas, tô falando. Me referindo mais aqui aos evangelhos, né? Eu não veria contradição, sabe? Eu acho que nós somos assim mesmo. A nossa coragem e a nossa covardia, ela varia conforme as circunstâncias. Há certas circunstâncias que, por razões às vezes bastante, digamos assim, casuais, né, nos fazem mais corajosos, outras menos corajosos, né? Então, quanto a isso, eu acho que eu não vejo aí nenhum problema, digamos assim, da narrativa propriamente. Vejo um problema, se é um problema, é, né, do ser humano, que não é constante nas suas virtudes, né? Mas aí é que está também, assim, é uma observação interessante a se fazer, né, sobre essa característica dos apóstolos, né, esse colégio apostólico. Eles revelam muito, muito dessas virtudes, né, dos defeitos também, das limitações humanas. Então, esse espírito mesmo, né, um tanto dúbio, né, de Pedro, uma hora ele está assim fraquejando, mas tem outra hora que ele é tão decidido a fazer certas coisas, né? Como você disse aí, acentuou, né? Própria natureza humana. Eu às vezes, por exemplo, eu acho que certa. Várias narrativas evangélicas, elas me parecem até mais verossímeis do que literaturas posteriores, em que a figura já aparece de forma muito, muito mais monolítica, digamos assim, muito mais.
assim, já uma figura que parece que foi sempre, Tá sabe? pronta, né? Moldada, já Pronto, tá. nasceu pronto. Por exemplo, eu acho que essa é uma forte impressão que me resta quando se consulta a literatura sobre Maria. Maria parece que é uma figura que é aquilo desde o momento que ela nasceu. Não há variação, sabe? Então, isso para mim, por exemplo, soa muito mais inverossímil do que, por exemplo, a narrativa em que uma pessoa tem condutas contraditórias, comportamentos contraditórios, né? Afetos contraditórios, né? Porque eu acho que isso é muito mais humano do que essa figura, digamos, que é muito monótona, para dizer, mas monótono no sentido de que é um só tom, né? Não no sentido de ser entediante, né? Parece assim uma espécie de permanência extra-humana, né? Na sua conduta, nos seus afetos, né? Então, às vezes, por exemplo, eu acho em algumas das geografias do Varazze, aquilo me soa profundamente artificial. Falei, não é possível que um ser humano possa ter existido nesses termos aqui, que Já nasceu santo desse jeito? não entra muito na minha cabeça, não. Eu tenho uma certa resistência a esse tipo de. Tudo bem que você pode ler aquilo e se interessar por outras razões, né? Claro, né? Eu acho que tipos literários, se você encara como um tipo literário, não tem problema nenhum, porque eu acho que o tipo literário não precisa necessariamente estar regido por uma espécie de verossimilhança, uma regra de verossimilhança muito estrita. Né? Agora, se a narrativa pretende, como é o caso aqui, né? Pretende relatar, ou pelo menos, né, parece pretender relatar eventos históricos, eventos que ocorreram, né, e que por isso caracterizariam uma figura concreta, real, que existiu, aí ela se torna para mim bastante inacreditável. Vamos lá continuar aqui então a nossa. Vamos ver em qual dessas aqui o Pedro de Varazze se encaixa? Ou você quer fazer mais algum comentário? Não, não, pode continuar com a folha corrida aí do Vamos continuar com a folha corrida Pedro. dele aqui, ó. Ele andou sobre as águas do mar para ir ao encontro do Senhor. Foi testemunha da transfiguração do Senhor e da ressurreição de uma jovem. Encontrou na boca do peixe a moeda de 4 dracmas para o tributo. Recebeu do Senhor as chaves do reino dos céus. Recebeu o encargo de apacentar as ovelhas de Cristo no dia de Pentecostes. Converteu com sua prédica 3.000 homens. Predisse a morte de Ananias e de Safira. Curou Enéas de sua paralisia. Batizou Cornélio. Ressuscitou Tabita. Restituiu a saúde aos enfermos com a sombra do seu corpo. Aprisionado por Herodes, foi libertado por um anjo. Interessante porque nessa suma aqui dos Atos de Paulo, né? Até o Cornélio, eu não me lembro se tem no Novo Testamento. Batizou Cornélio e ressuscitou Tabita. Eu não consigo me lembrar. Mas essa de curar os enfermos com a sombra do seu corpo, eu acho que já é da literatura apócrifo, e essa daí também de aprisionado por Herodes. Ah, não, se bem que por Herodes não, desculpa. Acho que eu tô enganado, porque por Herodes eu me lembro que de fato há uma narrativa do texto E evangélico. sobre essa questão da prisão, né, dessa prisão específica, aí teríamos que recorrer lá a São Pedro Acorrentado, que é o capítulo 105 da Legenda Áurea, em que ele traça aí um pouco dessas festividades em torno dessas circunstâncias que envolvem a prisão dele e depois o culto, né, que seria também uma espécie de relíquia, né, dessa cadeia, né, dessas correntes que prenderam Pedro. E que depois suscitaram aí alguns milagres, alguns prodígios também. Então é interessante também essa narrativa lá do capítulo 105, pelo Varazze. Mas, de todo modo, essa suma aqui mostra, de fato, né, a importância da figura de Pedro. Nota o número de eventos assim bastante importantes da vida de Jesus Cristo em que Pedro, de alguma forma, participa de forma bastante ativa, É né? determinante. Ele é um dos primeiros, né, escolhidos ali. Isso para mim já é bastante simbólico, né? Sim. Aquela passagem que o Cristo vai selecionar, né, o seu apostolado, ele já vai direto ali aos pescadores e o Pedro um dos primeiros, né? Então Há um episódio aqui que se narra muito rápido, talvez a gente possa passar por ele muito rapidamente aqui, que é no momento em que. Ah, essa parte que eu acho interessante, ó. Este mesmo, né, Clemente, conta que ao ouvir cantar o galo, Pedro tinha o costume de se levantar para orar e chorar abundantemente. Aí, lembrando que chorar abundantemente, lá pelo que diz
É a Varasa, pomba. exatamente, né? É próprio das pombas, né? É. Gemer, né? Barjonas, Barjonas. Isso. E aí, ó, é aqui, ó. Essa parte também é interessante, ó. Quando levavam a mulher de Pedro para o martírio, este foi tomado por uma intensa alegria e, chamando-a pelo nome, exclamava: Ó, minha esposa, lembre-se do Senhor. É interessante, porque num texto que eu estava lendo, que tentava caracterizar a figura literária do mártir, é uma das coisas do mártir cristão, né? Uma das coisas que um dos tópicos, um dos papoi, né, que ela levanta para essa figura, é justamente o fato de que o mártir cristão é aquele que tem uma relação, digamos, positiva com o suplício. Ele vê o suplício como uma graça. Ele é agraciado com o suplício, né? E isso fica patente aqui na reação que Pedro tem vendo a esposa dele sendo levada para o suplício, né? Bem interessante essa explicação, porque para uma leitura de alguém que não tem essa mediação, vai achar bem estranha essa colocação de Varazes. Né? Quando levava a mulher de Pedro para o martírio, este foi tomado por uma intensa alegria. Ele gostava ou não dessa esposa dele? Exatamente, igual a coisa assim, eita, rapaz, eu já Ele pensei, o cara agora. já, ele era, acho que um dos poucos que era casado e que seguia Jesus, né? Aí você já pensa assim, eita, rapaz, essa mulher aí, Agora eu me livrei dela. agora que ela tá sendo martirizada. E tem uma outra coisa aqui dessa narrativa. Dessa exposição do Essa Varaz. reunião, ela não pode ser vista por nossas esposas, bicho. Então, vamos É. postar o vídeo. Não, mas assim, um outro trecho agora para não ficar rindo só sobre isso, né? O nome, né? Chamando-a pelo nome. Exclamava, ele não diz qual é o nome. Verdade. Né? E eu acho que no Aí, texto bíblico, não não sei se é tem, nome, né? eu pelo menos não encontrei nenhum vestígio desse nome. Mas é importante lembrar também aqui, né, para poder fazer justiça à figura de Pedro, que um dos primeiros milagres que Jesus fez, digamos assim, em benefício dos seus apóstolos, foi curar a sogra de Pedro. Então, embora ele tivesse um relacionamento tumultuado com a mulher, ele gostava da sogra, Então, calma aparentemente. aí, ele foi absolvido. Ele Foi foi absolvido. absolvido? Vamos lá, vamos fazer a leitura aqui da segunda, da parte 2, que ela é quase assim, né? A gente poderia dizer, é uma espécie de exemplo ampliado, eu diria, né? Não, não chega a ser um exemplo, na verdade, porque, como a gente já viu, né? Via de regra, os exempla a figura do santo, os seus milagres, ela aparece depois de morta, e geralmente o protagonista não é o próprio santo, é um outro. É uma outra pessoa que é o beneficiário É, do seria assim como se poder. fosse um inventário, né, das grandes realizações do santo, que o tornam santo, ou que o canonizam, né, que o tornam patente, mesmo documentam aquilo que o caracteriza como santo, né? E realmente aqui parece que é assim uma narrativa biográfica ainda, mas centrada num fato que é assim crucial para o entendimento da relevância, né, desse grande santo. Sim. Aí, vamos fazer aqui uma alternância. Você começa lendo, depois a gente vai alternando, tá? Eu vou tentar Dá ler. tempo? Se a Júlia chorar, eu Ah, tá. Não, de boa. acudo Você vai. aqui. Tá bom. Vamos lá. Naquela época, havia em Jerusalém um mágico chamado Simão, que dizia ser a primeira verdade. Sustentava que quem acreditava nele tornava-se imortal e pretendia que nada lhe era impossível. Lê-se no livro de Clemente que Simão dissera: Serei adorado como Deus. Receberei publicamente as honras divinas e tudo o que quiser poderei fazer. Um dia minha mãe, Raquel, mandou-me para o campo participar da colheita. Vi uma foice no chão e ordenei a ela que ceifasse por si só. E ela ceifou 10 vezes mais que os outros ceifeiros. E acrescentou, de acordo com Jerônimo, que, entre aspas, sou a palavra de Deus, sou belo, sou o paracleto, sou todos os deuses. Ele fazia serpentes de bronze moverem-se. As estátuas de bronze ou de pedra rirem e os cães cantarem. Posso continuar? Como conta Lino,
Simão queria debater com Pedro e mostrar que era Deus. No dia e local indicados, Pedro foi ao debate e disse aos seus presentes: "A paz esteja com vocês, irmãos que amam a verdade." Simão: "Não necessitamos da paz, porque se a paz e a concórdia existirem aqui, não poderemos encontrar a verdade. Ladrões é que combinam a paz entre si. Não invoque a paz, mas a luta. Haverá paz entre dois contendores quando um deles tiver sido superado pelo outro." Esse trecho de Simão me fez lembrar Jesus, né? Que ele disse que não veio trazer a paz, mas a divisão. Então, parece que assim o teor, né? O teor dessa fala se aproxima do Cristo e parece um argumento assim bem construído. E Mas reforça pode. esse aspecto, digamos assim, belicoso, né, da É. narrativa. Como aqui, digamos, esse aspecto do confronto de natureza mais beligerante se torna muito mais forte. Além do fato de que só o primeiro parágrafo já nos dá muito mais informações acerca de Simão do que, né, o episódio que nós vimos lá no Evangelho. É claro Sim, já que amplificou demais aqui. aqui a gente sabe o nome da mãe dele, Raquel. Ele conta É. um milagre que ele, um pretenso milagre que ele realizou, né? É claro que alguém pode olhar aqui esse texto e o texto, né, do Evangelho e argumentar que não se trata da mesma figura. É apenas a figura que tem o mesmo nome e a mesma profissão, ou seja, uma coincidência dupla, Até porque né? naquele trecho lá de Atos, a gente começa mencionando Samaria, né? Aqui já fala de Jerusalém. Mas parece que é uma figura que estava ali, né, naquela região. E aí o que nos permite. E se a tomar por verdadeira essas referências que ele faz aqui, ó, ele cita o livro de Clemente e cita Jerônimo, né? Sim. Então, podemos levantar a hipótese de que trata-se aí, na verdade, mais uma espécie de tema que produzia narrativas análogas, do ponto de vista da sua estrutura episódica. Mas diversas em outros aspectos. A gente viu isso, por exemplo, que isso era muito comum, por exemplo, na mitologia grega, né? Que certas figuras ou certos episódios, né? Certos motivos eram narrados em narrativas que conservavam uma espécie de certo núcleo ali, às vezes o nome do sujeito, os elementos mais pronunciados da estrutura narrativa, mas variavam em outros pontos, né? Então a gente pode estar diante aqui, na verdade, de uma espécie de motivo que teve, né, várias Versões, né? versões. Aí, né, poderíamos especular se essas versões, digamos, se a versão original é a versão do Evangelho e dela derivam outras, ou se, na verdade, a versão do Evangelho já é, digamos, uma das versões que é textualizada, né, enquanto você poderia ter outras correndo ali, né? Especulações que a gente, obviamente, precisaria estudar mais para poder chegar a alguma conclusão, se possível for chegar a ela. Mas continue, daqui a pouco a gente volta. Então ele tinha construído esse raciocínio, Alex. Aí tem que baixar um pouquinho mais ali. Rapaz, aí vem Pedro. Por que você teme ouvir falar de paz? É do pecado que nasce a guerra, e onde não existe pecado, reina a paz. Encontramos a verdade nas discussões e a justiça nas obras? Nas obras. Simão, o que você sustenta não tem valor, mas eu mostrarei o poder da minha divindade para que logo me adore. Sou a primeira virtude que posso voar pelos ares, criar novas árvores, transformar as pedras em pão, ficar no fogo sem nada sofrer, e tudo o que quero posso fazer. Pedro argumentava contra isso e revelava a feitiçaria. Então Simão, vendo que não podia resistir a Pedro, jogou no mar todos os seus livros de magia para não ser denunciado como mágico. E foi para Roma a fim de lá se fazer passar por Deus. Logo que Pedro descobriu isso, seguiu-o até Roma. Parece um motivo determinante para Pedro ter ido a Roma. Logo que Pedro descobriu isso, seguiu-o até Roma. Lá chegou no quarto ano do governo de Cláudio e ficou em Roma por 25 anos. Ali ordenou como seus bispos auxiliares Lino e Cleto. Um, como relata João Belep,
no interior da cidade, o outro fora de seus limites. Dedicando-se com grande zelo à pregação, convertia muita gente à fé e curava a maioria dos doentes. E como em seus discursos sempre elogiava e recomendava a castidade, converteu as quatro concubinas de Agripa, que se recusaram a voltar para junto desse governador. Furioso, ele ficou à espera de uma ocasião para se vingar de Pedro. O Senhor apareceu então a Pedro e disse: Simão e Nero planejam prejudicá-lo, mas não tema, porque estou com você para libertá-lo e consolá-lo por meio do meu escravo Paulo, que chegará amanhã a Roma. Sabendo Pedro, como diz Lino, que em pouco tempo deveria deixar sua igreja na Assembleia dos Irmãos, pegou Clemente pela mão, ordenou o bispo e colocou-o na cátedra que então fora sua. Depois disso, Paulo chegou a Roma, conforme o Senhor predissera, e começou a pregar Cristo junto com Pedro. É, alguns comentários aqui desse fragmento, né? De fato, aí, parece que Simão vira o mote, vamos assim, uma espécie de mote que justificaria por que Pedro teria ido a Roma, né? Então, Pedro vai a Roma, segundo essa narrativa, e passa lá 25 anos, né, pregando, entre os romanos. E é interessante porque aquilo que, né, já estava, digamos, aparecia um pouco naquela narrativa do Elimas, que é como que os apóstolos, eles vão entrando em contato e em confronto com figuras do primeiro plano histórico da época, né? Aqui ainda você vê que já citou ali o nome de Nero, né? Mas ele fala do Agripa, que ele converteu as quatro concubinas de Agripa. Então você vê como, né, a evangelização aparece aqui já como que alcançando, né, os estratos mais altos de Roma. Que certamente incomodava muito, né? Então destacar esse fato também é bastante simbólico. E nesse ponto, Alex, eu não conhecia ainda, e você até comentou no início, né, entre as bibliografias que a gente deveria repassar para ter uma boa leitura sobre Pedro, os Atos Apócrifos de Pedro. Os Atos de Pedro. E tem uma edição da editora Paulus, eu comprei no formato digital. Introdução e tradução de Valtair Afonso Miranda. Aí ele dá uns aspectos aqui, introdutórios, né, da obra, dizendo de onde, né, como é que ela foi composta, assim, as partes, né, que foram juntadas aí de diferentes textos, né, para compor todas essas narrativas dos Atos. E uma me chamou a atenção, né, que é assim, vários episódios que apresentam o confronto entre Pedro e Simão, reconstituídos a partir de uma versão latina conhecida como Actus Vercellenses. Então, dentro desses Atos Apócrifos de Pedro, existe sim também uma ênfase a esse encontro e reencontro de Pedro e o mago Simão. E daí é que eu percebi também uma outra verdade que a gente disse nos encontros aí para trás, de como essa obra, Legenda Áurea, também ela é composta, né, considerando uma certa norma existente ali no mundo medieval, nessas composições, né, entre os intelectuais, que era considerar ou não a literatura apócrifa, né? E existia mesmo ali algo como uma certa legitimidade, né, no uso desses apócrifos. Eu acredito até por não saber exatamente o que era ou não era legítimo, mesmo naquela literatura canônica, não é mesmo? E daquilo que essa literatura apócrifa suscitava como possíveis verdades também, e ressaltava ou realçava figuras como essa de Pedro. Então, quando eu abri essa introdução e estava lendo aqui, e me deparei com isso, eu pensei assim, isso... de certa forma, é um argumento, né, que favorece a nossa interpretação sobre essa ênfase dada pelo Varazzi. E por que que a gente também vai dar uma ênfase a esse ponto, né, da nossa leitura. E aí, dentro da obra, da maneira como ela está organizada aqui, existe um capítulo, são sempre narrativas curtas, assim, que também lembram, né,
outros evangelhos apócrifos, ou o próprio texto evangélico, ou do Novo Testamento, né? São sempre narrativas curtas, capítulos curtos, bem breves. E tem um capítulo que é dado com o seguinte título: Chegada de Simão a Roma. Aí ele narra assim: poucos dias depois, um grande alvoroço se fez no meio da igreja, quando alguns disseram que viram maravilhas realizadas por um homem de nome Simão, que estava na Arícia. Diziam: ele afirma ser o grande poder de Deus e que nada fazia sem ele. Será ele o Cristo? E por essa narrativa do Varaz, dá a impressão disso, né? Se ele considera um Deus. Mas nós cremos no que Paulo nos pregou. Por meio dele vimos os mortos ressuscitarem e vários outros foram curados de enfermidades. Assim, pois, que coisa é esta, não sabemos, mas não é pequena a comoção que nos acometeu. Talvez já tenha chegado a Roma. Ontem lhe rogavam com grandes aclamações, dizendo a ele: tu és um Deus na Itália, tu és salvador dos romanos, vem depressa para Roma. Ele, entretanto, falou ao povo com voz grave, dizendo: vós me vereis amanhã, cerca da hora sétima, voando sobre a porta da cidade, com as mesmas vestes com que me vistes falando convosco. Logo, irmãos, se vos parecer bem, vamos e analisemos cuidadosamente as coisas que serão feitas. E aí o capítulo seguinte também fala sobre os primeiros êxitos de Simão. O David Copperfield de então, hein? Eu acho uma coisa que me parece interessante observar é que quando você lê os Atos, a impressão que você tem é que o Evangelho ele corria entre judeus, principalmente entre judeus, e entre uma parcela também dos judeus que já estavam bastante helenizados, ou mesmo entre uma parcela dos gentios, né, aqueles que não eram judeus, né, que já eram de fato assim, ou de origem romana, ou de outra origem, ou de outra matriz cultural. Mas aparentemente assim, nas camadas de média para baixo, né? E aqui é interessante porque a narrativa ela coloca ali a disputa, né, num primeiro plano ali, lá é Nero que aparece, né, é Agripa, né, são personagens mais centrais da história romana, que de alguma forma entra em contato e também confronto com as figuras apostólicas. Bem, vou avançar a leitura aqui, a gente continua essa discussão já já, então. Nero era muito apegado a Simão, a quem considerava o guardião da sua vida, da sua salvação e de toda a cidade. Sobre isso, o Papa Leão conta que certo dia, diante de Nero, Simão subitamente mudava a própria fisionomia, ora parecendo mais velho, ora mais moço. Presenciando aquilo, Nero considerou-o o verdadeiro filho de Deus. Ainda segundo Leão, Simão, o mágico, disse a Nero: para que saiba, ilustre imperador, que sou filho de Deus, mande-me decapitar, que 3 dias depois ressuscitarei. Nero ordenou então ao carrasco que o decapitasse. Mas por ilusão de arte mágica, Simão fez o carrasco cortar a cabeça de um carneiro, acreditando que fosse a dele. Simão escondeu os restos do animal, cujo sangue ficou coagulado naquele lugar. E 3 dias depois, Simão apareceu diante de Nero, dizendo: mande limpar meu sangue derramado, pois conforme prometera, aqui estou ressuscitado 3 dias depois de ter sido degolado. Admirado, Nero tomou por verdadeiro filho de Deus. Em outra oportunidade, ele estava num aposento com Nero e, ao mesmo tempo, parecia que estava lá fora falando ao povo, já que um demônio tinha assumido sua forma. Enfim, os romanos tinham tão grande veneração por ele que ergueram uma estátua na qual puseram a inscrição: a Simão, Deus Santo. Nesse episódio aqui, né, a gente vê uma espécie de espelho invertido, né, da figura de Jesus. O sujeito se autodeclara filho de Deus, e ademais também passa, né, pela morte e ressurreição ao terceiro dia, né? Só que aqui como uma espécie de grande espetáculo, de fato, para provar o seu ponto. Haverá falsos cristos e falsos profetas. E agora saltou aqui da minha memória também a figura. Você foi falando assim dessa ligação entre o Simão e Nero. Ele está ali no, dentro, né,
do palácio real, dentro do poder, né? Influenciando, inclusive. Aí ele me fez lembrar o Rasputin, né? Que estava lá na corte dos Romanov e também tinha, né? Se autodeclarava um santo, né? Tinha essas coisas assim de mágico, de ilusionista, coisa que o valha, e também exerceu forte influência política também ali na Rússia, né? Entre os czares russos ali do início do século XX, principalmente. É interessante, né? Quer dizer, essa Essa figura parece que não relação é tão rara dentro da história. entre um mago, né? Uma espécie de mago, portador de certas poderes mágicos e as figuras centrais da política, né? Tem uma história Mas eu acho que antiga. se procurar bem, assim, até na história do Brasil também, a gente vai encontrar, né? Acho que Ah, até bacana. recentemente também, assim. Ah, não, deve ter, imagina, é a história de muitos outros países também, né? Bem, aí é que começa, digamos, a relação com Pedro e Paulo, né? Quer dizer, a relação, né? O episódio traz aqui à baila agora a figura de Paulo também. Pedro e Paulo, conforme o testemunho de Leão, foram à casa de Nero e desmascararam Simão, com Pedro explicando que, assim como em Cristo há duas substâncias, a de Deus e a de homem, também naquele mágico havia duas substâncias, a do homem e a do diabo. Uma coisa que eu acho interessante também é que muitas vezes esse tipo de paralelismo que vai se conformando, né, na narrativa, né? Então aqui é interessante porque ele faz o paralelo, assim como em Jesus há duas substâncias, né, a do homem, né, e a de Deus, né, nele há também duas substâncias, né, só que a do homem e a do demônio, né? Então como também ele vai constituindo uma espécie de espelhamento, né? Aqui claramente sentado na figura de Jesus. O parágrafo anterior já anunciava isso, né? A ressurreição, a morte, a ressurreição em 3 dias, mas ficando claro que, obviamente, é um espelhamento em que o demônio, né, o diabo e essas figuras que a ele servem, né, O apenas anticristo. é o anticristo, num sentido, acho, bem etimológico, né, vão apenas, digamos, simulando, né? Então, o que está aqui muito comumente em questão é o poder real, o poder verdadeiro, o poder efetivo, né? Então só Deus é de fato aquele que cura. Os outros fazem magia, né? Só Deus é que tem de fato duas substâncias, sendo uma divina, né? Então ele vai criando esse personagem, esse antagonista que vai espelhando de forma precária, né, o lado positivo aí da narrativa. O protagonista, no caso, não seria o protagonista propriamente aqui, Jesus, né? Mas figura que proa. Segundo o relato de Marcelo e de Leão, Simão então retrucou: não suportarei por mais tempo esse inimigo. Mandarei meus anjos vingarem-se deste homem. Pedro respondeu: não temo seus anjos. Eles é que me temem. Nero interveio: você não teme Simão, que provou por meio de obras sua divindade? Pedro, se existe divindade nele, que me diga neste momento o que estou pensando ou fazendo. Vou contar no seu ouvido qual é meu pensamento, para que ele não tenha audácia de mentir. Nero falou: aproxime-se e diga-me o que está pensando. Pedro aproximou-se e disse baixinho: ordene que me tragam e me deem escondido um pão de cevada. Quando lhe trouxeram o pão, Pedro abençoou, ocultou-o na manga da túnica e disse: que Simão, que se pretende Deus, diga o que pensei, o que falei e o que fiz. Simão respondeu: que Pedro diga o que estou pensando. Pedro: provarei que sei aquilo que Simão pensa, fazendo o que ele pensou. Então Simão, furioso, gritou: que apareçam uns cães enormes e o devorem. De repente, surgiram uns cães enormes que se lançaram sobre Pedro, mas este mostrou-lhes o pão bento. E no mesmo instante eles fugiram. Aí aqui, cara, o negócio ganha assim todo, para mim assim, todos os aspectos de algo meio folclórico, né? A narrativa, né, convoca aí esses cães que saíram do nada e o pão bento, né, como uma espécie de relíquia poderosa que o fazem fugir, né? Aqui eu já acho mesmo assim que já entra mesmo no domínio. Para mim, né, pleno da fantasia. Deixa eu avançar aqui.
Pedro dirigiu-se então a Nero. Mostrei que sabia o que Simão tramava contra mim, não por palavras, mas por atos. Ele tinha prometido mandar contra mim anjos, e vieram cachorros, porque seus anjos não são divinos, mas caninos. Disse Simão: Escutem, Pedro e Paulo, se aqui não posso fazer nada, vamos ao lugar onde tenho poder para julgá-los. Por enquanto, eu os poupo. Assim narra Leão. Depois contam Egésipo e Lino. Inchado de soberba, Simão jactou-se de poder ressuscitar mortos. Como um rapaz acabara de morrer, chamaram Pedro e Simão, e todos unanimemente aceitaram a sugestão de Simão de que quem não pudesse ressuscitar o morto seria, por sua vez, morto. Enquanto Simão fazia seus encantamentos sobre o cadáver, os presentes tiveram a impressão de ver a cabeça do defunto mover-se. Todos passaram então a gritar e a querer lapidar Pedro, que mal pôde conseguir silêncio para dizer: Se o morto está vivo, que levante, que ande, que fale. Caso contrário, mexer a cabeça do cadáver é fantasmagoria. Que Simão fique afastado do leito do morto, para que as artimanhas do diabo sejam plenamente desmascaradas. Afastaram Simão do leito e o rapaz permaneceu imóvel. Pedro, à distância, fez uma prece e depois disse em voz alta: Rapaz, em nome de Jesus Cristo, o Nazareno, que foi crucificado, levante e ande. E no mesmo instante ele se levantou, vivo, e andou. O povo queria lapidar Simão, mas Pedro falou: Ele já foi devidamente punido, vendo seus artifícios serem superados. Ademais, nosso mestre ensinou-nos a responder o mal com o bem. Simão falou: Saibam, Pedro e Paulo, que não obterão o que desejam. Não me dignarei a dar a vocês a coroa do martírio. Pedro, Pedro, que nos aconteça o que desejamos, enquanto você nada de bom terá, porque cada um das suas palavras, desculpa, porque cada uma das suas palavras é uma mentira. Então, esse episódio aí, né, de um confronto em torno da ressurreição, né, de uma pessoa. E aí, assim, fica claro, né? A narrativa vai deixando muito claro que Simão ou atua como um charlatão, ou quando ele de fato tem algum poder, esse poder advém do demônio, do diabo, né? Então, a figura dele vai se conformando ali de forma, assim, um antagonista perfeito do apóstolo, né? Porque é tudo aquilo que ele tem de virtude e de poder real, o apóstolo, o outro tem de. Ou de vício, né, ou então de fingimento, né, de mero artifício, ou então o que lhe resta de algum poder real advém do maligno. Quer comentar alguma coisa aí, Rafa, nesse episódio? Não, exatamente, assim, parece que vai se desenhando para a gente uma questão daquela época, daquele momento, que é crucial, acho que até para o cristianismo se firmar em Roma. Né? Parece que era preciso primeiro, né, realizar esse bom combate contra essas crenças ou essa ligação, né, que o povo tinha. E a gente vê que ele movia aí uma verdadeira multidão que se interessava por essas habilidades, né, diabólicas dele, de realizar diversos, vamos colocar também assim, prodígios, né? Realmente, de fato, ali encantavam as pessoas. E Pedro ali traçando esse contraponto. Enquanto você estava lendo aí e comentando, Alonso, eu estava dando mais uma espiada aqui no texto dos Atos Apócrifos de Pedro, e existe mesmo até que um episódio que trata de um cão que leva uma mensagem a Pedro, e esse cão depois ele morre. Né? Então, essa figura do cão também aí, né, parece uma figura vem do bestiário, né, da Idade Média, que ganha um outro poder simbólico também. Tem um episódio, não sei se é agora, acho que é aqui, nesse episódio, que tem também a figura do cão, né? Simão foi até a casa de São Marcelo, em cuja porta amarrou um cão enorme, dizendo: Agora quero ver se Pedro poderá entrar na casa deste seu discípulo, onde costuma vir. Aí tem uma coisa rapidinho aqui, né? Algumas dessas
em algumas narrativas, por exemplo, as artimanhas, né, de que o sujeito se serve, elas me parecem assim, elas me lembram o Coyote Papaléguas, sabe? O Coyote faz aquelas armadilhas extraordinárias ali, né? Então, assim, o cara amarrou um cão enorme na frente da casa do Marcelo para não entrar, você fica assim. Ele aprendeu com o Coyote, aprendeu com ele aí algumas coisas. Mas vamos lá. Pouco depois, Pedro chegou, fez o sinal da cruz e soltou o cão, que se pôs a acariciar todo mundo e só perseguia Simão, a quem pegou, jogou no chão e queria estrangular. O que teria feito, não fosse Pedro ter acudido e ordenado ao animal que não lhe fizesse mal. Sem tocar no corpo, o cachorro arrancou-lhe as roupas, obrigando-o a fugir nu, perseguido pelo povo, principalmente por crianças, até ser expulso da cidade, como teriam feito com um lobo. Episódio bem interessante. Esse grotesco, talvez fosse a palavra correta, né? Mas, assim, pelo menos assim, bastante esquisita, né? O episódio em si me soa bastante folclórico, vamos assim. Não podendo suportar a vergonha dessa afronta, Simão ficou um ano sem reaparecer. Vendo esses milagres, Marcelo ligou-se a Pedro. Posteriormente, Simão voltou e caiu de novo nas boas graças de Nero. Então, de acordo com Leão, convocou o povo e declarou que tinha sido tratado de maneira ultrajante pelos galileus. E por esse motivo, disse que partiria daquela cidade que tinha o costume de proteger, que marcaria um dia e que subiria ao céu, pois não se dignava mais ficar na terra. No dia marcado, subiu numa torre elevada, ou, segundo Lino, no Capitólio, e coberto de louros, lançou-se ao ar e pôs-se a voar. Vendo a cena, Paulo disse a Pedro: Eu rezo e você comanda. Nero falou: Este homem é sincero e vocês não passam de uns impostores. Pedro dirigiu-se a Paulo: Paulo, levante a cabeça e veja. Quando Paulo levantou a cabeça e viu Simão ainda nos ares, disse a Pedro: Pedro, o que está esperando? Acabe o que começou. O Senhor já está nos chamando. Pedro, eu conjuro vocês, anjos de Satanás, que o sustentam nos ares, por nosso Senhor Jesus Cristo, não o carreguem mais, deixem-no cair. No mesmo instante, ele foi solto, caiu, rebentou os miolos e expirou. Ouvindo isso, Nero ficou muito zangado por ter perdido um homem como aquele e disse aos apóstolos: Vocês tornaram-se culpados a meus olhos, por isso vou puni-los de maneira exemplar. Entregou-os então ao ilustre personagem chamado Paulino, que os encarcerou na prisão de Mamertino, sob a guarda de Processo e Martiniano. Soldados que Pedro converteu e que abriram a cela, deixando os apóstolos em liberdade. Foi por isso que, após o martírio dos apóstolos, Paulino convocou Processo e Martiniano, e ao descobrir que eram cristãos, Nero mandou cortar-lhes a cabeça. Quer comentar aí alguma coisa desse espetáculo? Não, exatamente, esse espetáculo público também está aqui, fazendo uma consulta aos Atos Apócrifos, também está aqui. Então, não daria para a gente fazer uma leitura, sabe, Alex? Porque alongaria demais aqui. Mas é interessante que talvez, né, futuramente, aí, ou quem for assistir esse vídeo e queira fazer essa comparação, traçar esse paralelo, eu acho que rende aí um bom exercício, né, de leitura. De como Varazze, especialmente sobre isso, de como Varazze se utilizou dessas fontes apócrifas para compor todos esses episódios. Esses personagens que vão aparecendo, Marcelo, eles estão aparecendo aqui também nos Atos Apócrifos. Uma coisa que eu anotei aqui, vou ler um fragmentozinho aqui de uma glosa que eu fiz, né, desse texto, sobre a natureza dos milagres que Pedro opera, né, e Pedro os apóstolos de forma geral, né, mas aqui no nosso caso em tela, que é de Pedro, né. Os milagres de Pedro realizados antes de seu martírio, em sua maioria, são milagres públicos, o que reforça sua figura de apóstolo. Porque, afinal de contas, o apóstolo, ele é aquele que anuncia e testemunha a palavra para
com o objetivo da conversão, né? Então faz todo sentido que os seus milagres sejam públicos, né? Que sejam em alguma medida até espetaculares, como é esse último narrado. Os milagres que lhe são atribuídos após sua morte são milagres concedidos a sujeitos individuais. Então é interessante que você vê lá, depois que você lê os exemplos, né? Geralmente os milagres aqui é uma viúva, é um sujeito, né? São milagres que são os beneficiários ali, né? Eles são sujeitos individuais e aqui os milagres não. Mesmo quando o beneficiário, digamos, é um sujeito individual, né? Pode ser, né? Mas ele tem sempre um caráter público, uma face pública para mostrar o poder de Deus, né? O que reforça que reforça o caráter de apostolado desses milagres, né? O seu vínculo com o apostolado. O santo, depois de morto, opera milagres íntimos. Antes de sua morte, seus milagres importam mais por seu valor de testemunho público. Depois de sua morte, seus milagres importam mais como recompensas de devoção. É uma das coisas que me pareceu aí interessante. Essas narrativas. Não, e eu estava lendo um trecho aqui que reforça também um pouco dessa característica desse embate mesmo, né? Como ele joga ali com a massa, né? De como ela deve interpretar, quem é, né? Quem são aqueles cristãos representados, por exemplo, por Paulo, Pedro, e quem é esse tal Simão, né? Ele não é um mago, ele não se julga um mago, né? Ele se julga um Deus. Um ser de Deus, um Cristo, né? Ele está tentando confundir ali a massa. E aí tem um trecho aqui do Evangelho dos Atos Apócrifos, fala assim: e cada vez mais Simão se exaltava nas coisas que fazia. Alguns de seus seguidores começaram a chamar Paulo de mago, e outros o tomaram como impostor. Ou seja, essa era a grande pretensão, né? Era confundir mesmo, de modo que ele pudesse ali tirar benefícios, né? Muito maiores. Daqui a pouquinho eu preciso sair, Alex. Eu tinha separado aqui um livro que também trata da figura de Pedro, Paulo. Esse livro aqui, Covários. Famoso porque tem até filme, né, sobre esse romance. É um romance histórico que trata justamente daquela época de Nero e da presença ali desses primeiros cristãos àquela época, né? É do autor polonês Henryk Sienkiewicz. E tem só um capítulo aqui, que eu acho que não poderia deixar de comentar, que é justamente sobre essa expressão, covardes. Que, segundo narram, também consta aí dos apócrifos, e não exatamente de algo que esteja no Novo Testamento. E assim, aqui é, claro, é um romance, né? Então tem todo um enredo, que aqui eu não vou conseguir sintetizar, nem fazer a sinopse desse enredo, mas a gente sabe que há essa ambientação. Aí eu recorri a algumas notas que eu fiz aqui na minha leitura, e eu conservo essa edição aqui, porque eu acho ela bastante curiosa, porque esse livro foi escrito em 1895, e essa edição, em português, publicada aqui no Rio de Janeiro, é de 1901. Então é muito próximo, Você né? tem uma relíquia aí, hein, cara? Não, é uma relíquia mesmo, então eu guardo assim com muito cuidado, muito carinho também. E eu acho engraçado que não tem nenhuma indicação da autoria da tradução, mas aqui na folha de rosto consta que a tradução é autorizada pelo autor. Mas não diz a quem, né? Ele autorizou, mas tudo bem. E aí, na terceira parte dessa obra, capítulo 29, ele narra esse encontro de Pedro quando ele pretendia sair de Roma. Ele pretendia fugir de Roma, não é? E aí ele começa assim: na madrugada do dia seguinte, dois vultos sombrios percorriam a Via Ápia, na direção das planícies da Campânia. Um era Nazário e o outro era Pedro, que abandonava Roma e os seus filhos aí martirizados. No Oriente, o firmamento começava a tingir-se de leves tons esverdeados, que pouco a pouco se orlavam de reflexos dourados no horizonte. A estrada estava deserta, os camponeses que levavam legumes para a cidade não tinham ainda atrelado seus carros. No lajedo de pedra que calçava a estrada,
até as montanhas que ressoavam debilmente as sandálias dos dois peregrinos. Coisas que só a literatura traz para a gente, né? Uma descrição assim dessa caminhada. Nada que você encontraria, por exemplo, no Novo Testamento ou mesmo em Varazze, né? Essa beleza. O sol emergiu por de trás do dorso da serrania e um espetáculo estranho se apresentou aos olhos do apóstolo. Pareceu-lhe que a dourada esfera, em vez de se elevar no céu, deslizara do cimo dos montes e vinha ao seu encontro. Pedro se deteve e perguntou: Vês esse clarão que caminha para nós? Para esse outro personagem, né? Nazário aqui. Nada vejo, respondeu Nazário. Mas o apóstolo abrigou os olhos com a mão e, passando um instante, afirmou: Dirige-se para nós um homem transportado na irradiação do sol. Mas não se ouvia o som dos passos. Em torno, o silêncio era absoluto. Nazário só distinguia as árvores, que estremeciam como agitadas por mão oculta, e a claridade que na planície se espalhava, cada vez mais ampla, e olhou para o apóstolo com surpresa. Aí Nazário, Rabino, que tens tu? Interrogou ele ansiosamente. O bordão caíra das mãos de Pedro, que fixava o olhar na frente com a boca entreaberta, tendo no rosto refletido o júbilo e o êxtase. Ajoelhou-se. E seus lábios murmuraram: Cristo, Cristo. Prostrou-se na atitude de quem desejava, de quem beijava invisíveis pés, e durante muito tempo reinou completo silêncio. Por fim, a voz do ancião, entrecortada de soluço, se ouviu: Quo vadis, Domine? Nazário não percebeu a resposta, mas aos ouvidos do apóstolo chegou uma voz triste e suave que dizia: Abandonas o meu povo. Vou por isso a Roma, a fim de ser crucificado outra vez. O apóstolo permanecia deitado no caminho, com o rosto no pó, sem um gesto, sem uma palavra. Nazário supôs que Pedro havia perdido o sentido ou expirara. Ele, porém, ergueu-se, tomou com mão trêmula o seu bastão de peregrino e, silencioso, voltou-se para as sete colinas de Roma. Agora para fechar. Nazário então repetiu como um eco: Quo vadis, Domine? A Roma, disse com brandura o apóstolo, e voltou para a cidade eterna. O covardes aí é para onde vais, né, Senhor? E aí tá essa grande frase interrogativa, né, que muitos de nós conhecemos, né, covardes, que dá título aí ao romance, que é um trecho que não foi explorado propriamente aí por Varazze, né, mas Não, tá aqui, ó, é o próximo fragmento, ó. Tendo Pedro saído da cadeia, seus irmãos de fé exortaram-no a fugir, o que ele só aceitou fazer depois de muita insistência, dirigindo-se então, pelo que contam Leão e Lino, à porta da cidade, que hoje é conhecida por Santa Maria ad Passos, onde Pedro viu Cristo e perguntou-lhe: Quo vadis, Domine? Senhor, aonde vai? Ele respondeu: Vou a Roma para ser crucificado mais uma vez. Pedro, ser crucificado de novo? O Senhor, sim. Pedro então disse: Nesse caso, Senhor, voltarei para ser crucificado com você. Depois dessas palavras, o Senhor subiu ao céu ante os olhos de Pedro, que chorava. Compreendendo depois que era de seu próprio martírio que se falara, voltou e contou aos seus irmãos o que acabara de acontecer. Foi então capturado pelos oficiais de Nero e levado ao prefeito Agripa, o que, segundo Lino, fez o rosto de Pedro ficar radiante como o sol. Agripa perguntou: É você que se glorifica em reuniões com o populacho e afasta as mulherzinhas da cama de seus maridos? O apóstolo respondeu que só se glorificava na cruz do Senhor. Então Pedro, sendo estrangeiro, foi condenado a ser crucificado, enquanto Paulo, na qualidade de cidadão romano, foi condenado a ser decapitado. Quando eu disse que Varazze não explorou, mas na verdade acho que a tradução não explorou, né, a riqueza dessa frase interrogativa, né, no latim mesmo, né, porque eu acho que ela se conservou mais no latim. Então eu fico me perguntando, né, qual a escolha que o tradutor fez nesse momento? Talvez não foi a mais adequada e talvez até faltasse uma nota aqui de tradução, porque eu acho que deveria constar, né? Deveria constar. Porque faz essa ligação imediata com algo que está
na cultura assim popular, vamos dizer, né? E até por essas representações, tanto na literatura quanto no cinema, né, que exploram muito, né, a verbalização dessa frase latina, né? É, e esse no aqui ele não tem a figura, é Nazário, né, o sujeito que o acompanha, né? E é interessante porque nessa narrativa, aí do autor polonês, cujo nome eu não me Difícil de pronunciar, né? eu não me aventuro a pronunciar. Rejinkiewicz. É interessante porque há uma espécie de a frase é dita duas vezes, né? Sim, é. Primeiro, Pedro se dirige a Jesus, né? Covades Domine, e depois Nazário se dirige a Pedro, né? Covades Domine, né? Exatamente, Então tenho é interessante porque a frase ela ecoa a própria, digamos assim, a própria o simbolismo da morte de Pedro, assim como ele pergunta para Cristo, né? E depois Nazário pergunta para ele porque ele vai de alguma forma reviver o sacrifício de Cristo, né? Não em seu aspecto vicário, que subserce no que é irrevivível, digamos, né? Mas no caráter de testemunha, né? E, digamos assim, como o último lance final do seu apostolado, né? Tanto que Ah, é. e aqui, Alex, só para reforçar, né, esse trecho, essa passagem aí do Corvades, nessa tradução dos Atos Apócrifos, eles conservaram em português, só que houve uma nota de rodapé, né, nessa frase. Onde vai, Senhor? Aí a nota de rodapé diz assim: essa é uma famosa cena popularizada por livros e filmes. A versão grega traz a frase lá em grego e em latim, Domine, Covades. Então aqui pelo menos trouxe uma nota, né, de Sim, referência. é verdade. Seria uma oportunidade aqui para o Hilário, né? Inclusive, divulgar a obra aí, né? Do É, exatamente, polonês. né? Mas, assim, achei muito bonita essa narrativa aí, né, cara? Nossa, que cuidado, né, Nossa. cara? É de É arrepiar mesmo, de assim, né? arrepiar, né? Quando ele fala Não, que, ele. né, um homem vem nas irradiações Sim, da. ele cria uma imagem do Cristo associada ao sol, né? O Sim. sol emergiu por detrás do dorso da serrania, e um espetáculo estranho se apresentou aos olhos do apóstolo. Pareceu-lhe que a dourada esfera, em vez de se elevar no céu, deslizara do cimo dos montes e vinha ao seu encontro. Isso me faz lembrar também aquela passagem de Paulo, né? Na estrada de Damasco, ele foi o único, né, que foi arrebatado por aquele, porque ele estava sendo acompanhado ali, e aqueles que o acompanhavam também não sentiram, não viram nada, né? Sim. Bem, então acho que depois dessa leitura aí, não vale mais a pena continuar, né? A gente pode encerrar por hoje aqui. Faltava só esse trechinho aqui, mas que na verdade é uma parte em que se narra a sentença que recebeu, né, Paulo e Pedro. E depois disso, o Varazzi ele se ocupa aí de fazer uma discussão sobre o dia do martírio de ambos os apóstolos, o dia e o local, né? Então ele faz uma espécie de um pequeno inventário de fontes, em que algumas dizem que eles morreram no mesmo dia, no mesmo local, outras dizem, no mesmo local, significando Roma, né? Outras dizem que foi no mesmo local, mas não foi no mesmo dia, uma diferença de um ano, né? Então ele vai fazendo essa espécie de confronto de fontes, que é uma coisa também que acontece com muita frequência na narrativa do Varazzi, né? Ele vai confrontando certas fontes. E depois disso, há os exemplos, né? E eu queria só destacar aqui, só deixar, digamos aqui, como uma sugestão de leitura, que se leia a parte 3, eu intitulei aqui A Loucura de Nero, em que ele narra duas histórias que ele mesmo alega. Provavelmente seriam apócrifas, né? Que é Nero e Sêneca. Se bem que há, digamos, pelo menos algum indício da morte de Sêneca, tal como ela é narrada na história da filosofia, né? E um episódio assim, esse sim, eu acho que a gente pode usar a palavra bizarra, né? Que eu não sei bem de onde ele tirou, que é quando Nero manda matar a própria mãe, isso também, digamos, está aí nos anais da história, parece que pode ter ocorrido de verdade, né? Mas que ele pede para os seus médicos que o façam engravidar. E aí os médicos fazem que ele engula uma
espécie de um girinozinho, né? E depois o girino cresce na barriga dele, se transforma num sapo e ele vomita o sapo, depois dá a luz ao sapo, manda, né, cuidar do sapo. É uma história bizarríssima. E muito triste também a alegação que ele faz aqui contra Homero, né? Atribuindo a Homero aí a inspiração para botar fogo em Roma, né? É, pois é, exatamente, né? Por Até conta lá do porque incêndio de Troia, né? incêndio de Ele Troia, né? se inspirou nisso, né? O Sim. mandante do crime, então, foi Homero. É, ele gostava tanto de Homero que resolveu reproduzir ali, né? É, bem curioso. E, por fim, é uma quarta parte em que ele fala dos milagres post-mortem, né, de Pedro, né? E nessa parte é interessante porque há também ali uma narrativa em torno das relíquias do corpo de Pedro e de Paulo. É interessante a história que ele conta sobre a divisão dos ossos, né, que os ossos estavam misturados e aí um anjo, não me lembro bem, disse para alguém: olha, os maiores são de Pedro e os menores são de Paulo, né? Ele também conta uma variação de que o sujeito pesou os ossos, né? Então os mais pesados pertenciam a Pedro, salvo engano, aos outros pertenciam a Paulo. E depois faz a narrativa aí também outras narrativas também associadas a milagres que, como eu disse, né, figuras mais, né, sujeitos individuais que recebem uma espécie de milagre mais íntimo, né? Que eu não tenho mais aquele caráter de testemunho apostólico, mas uma espécie de caráter de testemunho mais privado, né, do poder do apóstolo. Os exemplos ficam todos reunidos nesse item 4, né? Ao contrário Isso. de outros capítulos que ele subdivide, né? Em Subdivide, outros exatamente. itens, né? Exatamente. Bem, Rafael, quer concluir com suas palavras finais aí? Não, as minhas palavras são de agradecimento, porque agora eu preciso sair mesmo. Então não há muitas considerações a fazer, além daquelas que nós fizemos aqui, mas que esse capítulo poderia ser explorado e desdobrado aqui em outros tantos encontros, sem dúvida estaria, né, em equivalência também à altura de outros desdobramentos que nós fizemos aqui em relação a figuras como a de Maria, né, de Maria Madalena. Sim. É, na verdade, a gente sempre tem a sensação de que a gente está deixando de fazer muitas coisas, né? Mas aí, digamos, são as obrigações que nós temos que nos impor devido ao nosso tempo, né? Como eu falei, né? Fosse eu fazer um estudo mais aprofundado, eu seguiria, no mínimo, aquele programa que eu listei aí, né? No início, né? No mínimo, né? Mas aí é claro, né? Se você fosse fazer um estudo de fato de maior fôlego, aí precisaria entrar o COVADES, precisaria também, então, fazer né, o recenseamento da levantamento da do vamos dizer, da trajetória dessa figura também na literatura, né? Então, na literatura, digamos assim, de corte mais ficcional, né? Então, seria um trabalho e tanto, né? Então, a gente sempre tem que fazer as nossas escolhas aí, mas eu acho que foi satisfatório, foi legal, a gente fez aí as comparações que deveriam ser feitas. Deu para perceber bem a diferença, né, da narrativa lá no Novo Testamento, para a narrativa aqui do Varazze, né, e você trouxe também essas contribuições de outros textos. Achei que dá um bom ponto de partida para quem quisesse aprofundar no tema. Bem, então é isso. Aqueles que assistiram essa gravação no YouTube, nossos agradecimentos. Se ainda não fizeram, inscrevam-se no canal, curtam o vídeo e compartilhem com os amigos. Obrigado e até o próximo encontro.